Oi gente, tudo bom com vocês? Hoje eu vim fazer um slime fluff pra vocês. E se você não é inscrito, se inscreva. E não se esqueça de apertar o sininho. E não se esqueça de dar o like no vídeo e se inscrever no canal. Então vamos para o vídeo. Hoje a gente vai precisar agora de cola branca, tinta acrílica, pode ser corante, água boricada, bicarbonato de sódio, creme de pentear, um pote e um palitinho para mexer, um shampoo, pode ser qualquer marca, uma garrafinha e um pouquinho d'água. Pra gente fazer a slime, a gente botar a cola no recipiente, vamos mexer ela e depois a gente vai acrescentar o creme de pentear. De acrescentar o creme de pentear pode ser hidratante também, protetor solar, o que vocês quiserem. E a gente vai mexer até ficar igual, ela vai ficar com bolão. Depois a gente vai botar no copo, na garrafa, a água, pra gente fazer a espuma, o shampoo. Vou botar um pouquinho de shampoo, depende a quantidade que vocês vão ser slime, a espuma. E a gente vai fechar a garrafa, fechar ela muito bem, depois vamos balançar, mexer muito, a gente vai abrir, aí a gente vai pegar a espuma e botar no nosso slime. Nosso slime, a gente pode botar a quantidade que quiser. Eu tô botando o copinho todo, você pode botar do jeito que você quiser. Você pode botar espuma de barbear, fermento. Aí depois a gente vai mexer muito bem. Aí ela vai crescer, vai triplicar de tamanho ela. Aí quando ela ficar dessa consistência, a gente vai acrescentar a tinta acrílica. Eu escolhi essa cor azul. Aí você pode usar corante também. Aí eu escolhi o azul bem clarinho. Agora a gente vai botar nossos slime. Nesse potinho eu já misturei água boricada e carbonato. Aí a gente vai botar na slime até ela desgrudar da vasilha. E quando ela ficar dessa, aí a gente vai mexer. Quando ficar dessa consistência, aí a gente já pode pegar ela na mão e mexer. E ela fica muito clique.